Rodrigo não tem dinheiro nem para abastecer o carro, vou pagar IPVA como e tal. Vai ter que pagar, temos que andar na linha, pelo amor de Deus. Mas que é um negócio terrível, você paga e anda numas picadas, né? Não é nem estrada, é picada, trecho. Aí o povo está tudo com medo. E eu desde a semana passada tenho visto isso, né? E a gente foi em busca de informações. O que eu recebi em casa? Teve muita gente que já recebeu o tar do boleto. É para pagar ou não é? O que eu faço com isso? Amasso, jogo fora, espero, deixo o trem arder. Presta atenção. No vídeo que viralizou nas redes sociais, um homem se mostra indignado porque recebeu, no fim do ano passado, os avisos de pagamento do IPVA com vencimento em 2017. Levamos a gravação para ser analisada por um fiscal da Delegacia Regional Tributária do Estado de São Paulo. Segundo ele, a informação de golpe é falsa. Então, decidimos checar o conteúdo por partes. Primeiro, a pessoa que grava diz que existem falhas nas correspondências. IPVA, pessoal, ele não vem dentro de envelope. Né? Até mesmo porque o governo economiza envelope, ele faz uma carta envelope. Se o contribuinte tem um veículo, ele vai receber, sim, carta envelope. Se o contribuinte tem mais de dois veículos, ele vai receber, sim, um envelope contendo dentro de si o número de aviso de vencimento igual ao número de veículos que ele tiver. Revoltado, o autor do vídeo questiona a forma com que os supostos golpistas teriam acesso aos dados. Eu tenho certeza que esses dados saem lá de dentro. Alguém lá de dentro do Detran que tem esses dados e fornece para quadrilhas de criminosos para danificar, para tirar o nosso dinheiro. Existe uma lei estadual, a lei 13.296 de 2008, que diz que o Detran será o guardião dos dados dos contribuintes do IPVA e a Secretaria da Fazenda vai fazer o lançamento do imposto. Para quem ainda tem dúvidas, o fiscal reforça que o pagamento do IPVA só pode ser feito quando o número do Renavan é informado na rede bancária, ou seja, em lotéricas ou agências. O código de barras, que consta no documento, é de uso exclusivo dos Correios e não dos bancos. Não existe no Estado de São Paulo pagamento de IPVA por boleto. Não existe. O que existe é pagamento de IPVA por código do Renavan. Você fazendo isso, o processamento se dará na rede bancária. Alguns dias depois, se você quiser, entra no site da Secretaria da Fazenda e você vai ver a indicação do teu IPVA já quitado. A Secretaria da Fazenda informa que para o IPVA do ano que vem, ou seja, 2018, várias medidas serão lançadas, sempre tendo a internet como ferramenta principal. São dois objetivos. O primeiro é modernizar o sistema de arrecadação. O segundo, e não menos importante, será criar canais de comunicação mais eficientes. Tudo isso para evitar que informações falsas ou mal checadas não se transformem em verdades quando propagadas pelas redes sociais.